Fala galera, Hidrodin na área, trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje trazendo mais um vídeo para vocês aqui da série que tá bombando aqui no canal, que é a série que vocês mais me pedem vídeo aqui no canal, até na nossa página no Facebook, desde os comentários aqui no YouTube, que é da nossa série Começando do Zero, porque vocês querem muitas dicas, vocês estão jogando muita gente, criou uma conta aqui. E hoje eu vou dar um pouco de dica para vocês aqui sobre as pistolas. Eu vi muita gente comentando aí que tá guardando dinheiro para comprar facas e pistolas. Isso é o maior erro, porque às vezes você nem vai chegar a usar as facas, não vai chegar a usar as pistolas, porque você joga principalmente com armas principais. Essa vai ser sua principal foco, principalmente que essa aqui não vai ser uma conta onde que você vai ser botado alguma coisa. Você provavelmente vai ter armas muito fracas e impossível. Ai, corre, corre. E possivelmente não vai dar tempo de você usar pistolas, ou você não vai poder bater de frente com alguém com pistolas por você estar ligeiramente fraco, né, em relação aos outros players. Deixa eu matar isso aqui. Nossa, tá vindo mais um. Nossa, eu cliquei pra recarregar enquanto tava vindo outro. Olha um erro desse aqui. Apesar que ele tá de P250, já botou uma. Nossa, mais 5. Já botou ponto de upgrade no colete básico. Isso é um erro. Por quê? Ao você chegar no nível 10, você ganha um colete dos bons, entre aspas, né? Que é melhor do que esse aqui. Então é um grande erro você upar coletes básico. É um grande erro que todo mundo tá comentando, que eu vejo muito, você querer comprar faca. Afinal, você quer ficar equivalente aos outros players. Ou você quer simplesmente ter uma faca? Ai, nossa senhora, eu tô moscando muito nessa aqui. Mas o que eu posso falar para vocês? Vocês comprar faca, vocês comprar pistola. Digamos que você comprou uma MG36. Elas já são caras para comprar ou chegar no nível alto. E se você comprar faca, comprar pistola, você não vai ter dinheiro para comprar os itens dela. E como vocês viram, esse cara ele já botou a P250 dele mais 5. Ele já jogou 5 pontos que ele podia botar, sei lá, na MG36. Numa Ace, numa AUG, numa ou talvez do nível 10 ali para ficar melhorzinho para ele. Aí que eu quero aqui, eu quero aqui. Aí tô moscando muito aqui com vocês, eu tô distraído aqui conversando, tentando enrolar vocês, tentando dar as dicas e a gente distrai muito. Essa conta aqui eu vou tentar manter um KD aceitável para entrar em quase qualquer clã, que seria a média de KD 2.0, que é a média que os clãs basicamente pedem 1.7, 2.0, sei lá, 1.8, digamos assim, os KD, os clãs que são. Aí, corre, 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 vou morrer. Os clãs que são mais top aí, às vezes querem um KD um pouco mais alto. Então eu vou tentar manter uma média de KD 2.0 para cima, que eu acho que é um. Nenhum clã vai pedir mais do que 2.0. Dificilmente eles pedem isso, a não ser que seja um cara de batalha, mas eles já vão querer cara muito mais upado. E esse aqui, essa conta aqui, não é uma conta para você tentar ser, digamos, o melhor dos melhores. É só para você tentar manter uma conta aí a nível. A nível, porque para você ser o melhor dos pica das galáxias, realmente você vai ter que comprar alguma coisa no jogo. E essa conta aqui é do Jack Gratz, totalmente grátis. Jack Gratz foi o melhor nick inventado na história dessas contas que eu criei aqui. O cara vai vir aqui, ó. O cara vai vir, ó. Uma boa dica também é a camperagem, meu parceiro. Paciência, paciência é uma virtude, ó. Vou tacar a granada ali agora, ó. Nossa, nossa, arrombado aqui, arrombado aqui, arrombado aqui. Sebastião, Sebastião, Sebastião. Boa, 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 boa. O cara vai me tacar a granada aqui e vai me matar. Eu tô sem vida, eu tô sem regeneração. 4 segundos, sabe o que eu vou fazer? Eu vou correr. 4 segundos, vou tentar salvar um pouquinho de kill aqui, ó. 4 segundos, paciência, paciência aqui, ó. Paciência é uma virtude. Vamos perder? Vamos perder, mas fazer o quê? Perdemos, mas salvamos a nossa kill ainda. Conseguimos manter um pouquinho a mais do que 2.0. Tentar sempre dobrar as kills. Nunca queira sair jogando que nem um doido. Nunca queira sair jogando que nem um louco. Isso é um grande erro. E as dicas são: camperagem, não querer comprar pistola e nem faca, focar em armas principais. O teu foco aqui não é em focar em ter todos os itens do jogo. É você focar em ter o melhor item para poder jogar. E você não joga de pistola e nem sai jogando só de faca. Ninguém faz isso jogando só de faca ou só de pistola em uma sala, né? Vamos continuar aqui, vamos fazer mais uma gameplayzinha. Estou jogando ainda com a nossa MG7 que eu ganhei alugada no baú. Botei um supressor na USP que vale bastante a pena, pois é baratinha, só 4 mil de crédito. E ela fica bem forte com você botando aquele supressor nela aqui. E se você acabou as balas da tua arma principal, daí você já bota ali e já consegue às vezes fazer umas killzinhas com ela aqui, ó. Deixa eu trocar aqui pra minha MG7 de volta e daí eu dou as caras. Vamos seguir aqui, vamos seguir aqui. Vamos olhar aqui pro lado. Aqui não tem ninguém, meu parceiro já passou aqui. O cara já passou ali. Tem ninguém aqui, tem ninguém ali, tem ninguém acolá. Vamos aqui, quer fazer a marcação aqui. Vamos na calmaria, Dona Maria, vamos comer a melancia. Eu quero aqui, ó. Não sei, não sei, não sei. Tomei, tomei lá do fundo, tomei lá do fundo, tomei lá do fundo. Você abaixa aqui, taca a granada. Usa as táticas também, né? Você usar todos os itens que você tem a seu favor. Boa, boa, matamos. Já não matamos? Caralho, você tá imorrível? Ganha assistência, sério. Pega aqui esse aqui que tá atacando regeneração. Boa, boa, já manda um duplo. Por isso que eu gosto da MG7. Ela tem o mesmo dano que a Uzi, quase pouquíssimo dano de diferença, mas a quantidade de bala é o que importa, porque ela não precisa recarregar. Se fosse a Uzi, eu teria recarregado em 5 penta aqui, ó, sem brincadeira. A Uzi vai muito. Nossa, eu morri. Na hora que eu vi que era M4, eu já vi que tava morto. M4 é muito forte no nível baixo.
O bom do MG7 é que você vai matar, às vezes, três players direto sem recarregar. Se eu conseguisse pegar os três, como tá aqui a granada, eu acho que eu conseguiria matar até quatro players com 100 balas, né? Que ela tem 200, então você consegue fazer uma boa quantidade de kill. Ó, uma diquinha pra vocês. Olha o minimapa e taque uma granada. Isso aí, eu quero que eu... Por que olhar o minimapa e tacar a granada? Olha ali. Todo mundo... Ó, fiz um triplo já, cagada. Todo mundo é muito fraco. A granada. Os coletes básicos não aguentam granada. Os coletes básicos, se a granada cair pertinho deles, é morte na certa. É morte na certíssima. Ó, dá aquela camperada bem de boa. Lembrando que você está fraco. Você tem arma fraca, o cara tá vindo por aqui. O que que eu vou fazer? Vou tacar a granada que vai pegar na parede. Vai quicar e vai voltar e vou fazer outro duplo da granada. Não fiz droga, a granada veio muito pra trás. Mas o cara vai subir aqui, ó. Opa, olhando o minimapa, ó, tá atacando em mim, tá atacando em mim. Ele sabe que eu tô aqui, ele sabe que eu tô aqui. Somos um alvo fácil aqui, não temos onde nos esconder. Eu vou seguir por aqui, ó. Vou tentar catar costinha, ó. Vem aqui por baixo. Aqui, ó, agora vai lá. Lá, boa, eliminação, roubamos uma kill. O cara tá atacando granada aqui, ó. Vem em cima de nós, vem em cima de nós. Pega a costa, pega a costa. Boa, farmamos. Oh, tava sem vida. Eu ia falar, farmamos mais uma assistência, pelo menos, mas não deu tempo, nem. Não deu tempo nem de farmar uma assistência. Não deu tempo nem de farmar assistência. E aqui, ó, cada kill, cada sala importa. Por quê? Aqui, cada sala, como você tem pouquíssimas kills, se deu mal numa sala, teu KD já cai. Se você se dá bem, teu KD já aumenta. Então o KD aqui altera-se todas as horas. Você não fica fixo, só que nem. Ah, posso morrer umas 4, 5 vezes na sala e meu KD ainda vai continuar alto. Não, aqui você morreu muito numa sala, meu parceiro. Aí, nossa, dois aqui. Você morreu muito em uma sala, seu KD já vai começar a baixar. E cada vez que você vai jogando mais, seu KD vai aumentando mais as kills, vai aumentando mais as mortes. Então, quanto mais você joga, mais são as chances de ele diminuir. Ou seja, tentem fazer sempre seus melhores frags em todas as salas. Aqui, eu quero aqui, ó. Cadê? Joguem sempre pra destruir. Aqui o cara vai tacar a granada aqui e já era morrer. Eu vi a granadinha vindo, eu vi, eu pensei, eu vou tacar uma granada junto, mas não deu tempo de eu jogar a granada. O cara cometeu um suicídio? Não, não, foi o Andy, porra, Andy, boa, boa, matou dois, ainda conseguimos farmar mais uma assistência. A assistência aqui é as coisas que a gente mais farma nessa conta aqui, pra gente ter uma conta fraca e também por todo mundo, né, por ter assistência, por ter umas roubadas de kill monstro aqui, ó. Não sei se ele taca a granada aqui, taca a granada. Ele vai continuar andando em linha reta. Não, não peguei, nossa, ele já passou, foi pra onde? Nossa, o cara tá lagadão. O que que deu com o cara? Conseguimos farmar uma assistência. Nosso parceiro matou ele de P250. Seja o cara da M4, vai. Seja o cara da M4. Pô, queria roubar a M4 daquele cara. Roubar arma aqui é uma boa dica, meu parceiro. Queria roubar arma daquele cara ali. Vamos seguir aqui, ó. Pela moitinha aqui, ó. O cara aqui, cadê? Se abaixa aqui. Vem aqui. Cadê o cara? Tá por baixo. Cadê aqui, ó? Tamo aqui. Olha o minimapa aqui, ó, meu parceiro. Aqui, ó. Aqui, o cara costa aqui, ó. Esse cara já tá ligado nas técnicas da granada. Se ele... Me pegou, vocês viram o que que ele fez? Ele foi ligeiro, ele já chegou tacando a granada antes mesmo de começar a atirar. Ele até mirou para baixo para não tentar acertar em nós. São várias dicas que você precisa juntar todas elas. Como eu falei para vocês aqui, não invistam em querer faca ou pistola. Isso vai ser as coisas mais inúteis que você vai ter no jogo. Investir em faca ou investir em pistola. Porque faca, dificilmente você vai querer, até você comprar uma faca, uma machete, é muito cara. De você gastar ponto de atualização em faca é uma grande burrice tua. Não faça isso. E pistola, você não vai usar pistola. Você vai usar armas principais. Olha só quantas kills eu fiz de USP aqui. Digamos, uma kill de USP. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. MG7, eu tenho mais 8 horas de MG7. Fiz 24 kills de MG7. Ou seja, são 20 kills de diferença. Fora as outras armas que eu ganhei alugada. Tipo essa aqui. Já fiz 7 com essa aqui. Deixa eu ver quantas que eu fiz aqui de USP. Fiz 12 de USP. E descarga, que eu não gosto de descarga, então nem usei. Ou seja, pistolas e facas são as coisas mais inúteis. Não invistam também nos coletes básicos, porque quando você chegar no nível 10, você vai ganhar um desses coletes. Se eu não me engano, eu vou chegar no nível. Não, esse aqui é o colete do nível. Eu vou chegar no nível 10, eu vou ganhar colete de atirador, colete de franco atirador, esse aqui. Talvez eu ganhe o colete especialista, se eu tiver mais sorte. Não, é o colete franco atirador, que é o de elite. Talvez eu ganhe de elite, esse aqui, que vai ser o melhor. A melhor opção para nós é ganhar o de franco atirador, que ele protege o primeiro hit, é mais forte e tudo mais. Mas, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Revisando as dicas, não gastem em pistola, não gastem em faca, não use seus pontos em coletes do nível baixo, porque no nível 10 você ganha um baú de colete grátis. Se gostou do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu gostei. Conforme vocês vão deixando o like, tá saindo bastante vídeo dessa série, porque vocês estão deixando bastante like. São vídeos todos os dias, 7 horas da noite, terça e sexta, no nosso canal secundário. Valeu, falou, é nóis. Fui!